Aí, ó. Vamos capitalizar o corpo ali, queimar o corpo. Volta. Tentar pegar o bituca. Não, tinha que capitalizar o corpo aberto. Lá, mano. Que corpo, louco? O corpo que a gente matou. Eu matei um gás atrás da gente. Esse time aí? Sim. Eu avisei. Eu sempre aviso quando eu mato alguém. Escutei, mano. Ele usou bounty de pico, fica aí. Já consegui. Vou dar K12 que mata. Quebrado. Mama aí, bando de otário! Mama meu saco aí, caralho! Acho que foi meu, hein? Ih, será? E agora? Ixi. Perdemos. Eu não sei se eles conseguem sair pela lateral. Ele me viu. Porra. Eu vou voltar lá no fundo. Segura de mim. Ai, meu Deus. Tô com laser aqui. Já vi. Tá solo. Bora, Alex, tem cara. Meu Deus, não. Ai, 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 tô tomando dor. Te fuder com essa bala de veneno, ô corvo. Eles vão cruzar pra cá tentar me pegar aqui. Já cruzaram, ó. Quase deu um S. Meu Deus, eu acertei o cara. Cadê? Tem mais. Safe, mano. Tô atrás de cover. Tem dois times, tá? Tem uma nele. Vou pro corpo também. Aparece em cima. Boa. Mataram ele. Zero? Sei dono. CS. Nossa. Boa. Nossa, na hora que você deu a facada, eu já vi você morrendo. Putz. Nossa senhora. Que azar. Eu não botei fé que tu ia fazer isso. Segunda vez, hein, meu? Ok. No meu corpo. Tem no compound no meu corpo. Tinha acabado de ressar, cara. Eu acho que me ressa aí. Pula pra fora, vai abrir a esquerda. Ai, que isso. Carregando, velho. Vou pegar o bounty. Vou esperar. Meu Deus! Fica no peito aí, gordola. Oh, caralho.
muito burro, velho. Tava olhando o mapa, velho. Qual é? Tava olhando o mapa. Mas nem mexo, né? Só o básico. Gente chegando. Onde? Peraí. Céu 3? 120. 120, 130. Ah, fica de boa. Caralho, viado. KS. Ele vai voltar. Pode. Pega. Passou aqui, vai entrar no buraco. Vai reto. Acertei a. KS no. Meu Deus. KS no outro. Quase DKS ia dar vídeo, filho. Bichão. Tá sangrando, vai. Tchau. Seus bolos de burro. Nossa senhora! Eu entendi que você ali! Matei um. Esse foi o que matei, tá? Eu matei ali, ó. Taca fogo, mano. Nem pergunto. Tá se estourando aqui. É deslug isso aí. Tô rilando. Redneck tá ali atrás. Nossa, boa. Acertei o redneck. Pulou. Nice. Mama aí, bolo do lixo! Dei um. Lá. Tá meado aqui correndo. Aqui embaixo, cara. Se fodeu. Nossa, graças a Deus. Nossa. Tá lá mesmo, gente. Tá lá mesmo, gente. Pronto, pronto. Nossa. Que o cara aí... O cara foi de pau dura atrás de ti, mano. Meu Deus!